Olá, muito bom dia para você. Olha, hoje pela manhã, em uma ligação, quando eu liguei para uma certa pessoa, a pessoa falou: "Tá tudo bem, Ariel, porque eu pude abrir os olhos, contemplar a beleza da vida e poder ir trabalhar. Tem coisa melhor do que isso?" Pois é, eu fiquei feliz com aquela ligação e eu exatamente faço minhas, né, as palavras desta pessoa. Portanto, a gente teve a oportunidade sim de abrir os olhos e de poder contemplar a vida. Já está no ar o seu programa Cortando com Ariel Fernandes, que pode ser visto todos os dias, de segunda a sexta-feira, das 9 às 10 da manhã, pela sua TV Mar, canal 25, para quem é assinante NET. E quem não é assinante NET ainda, pode baixar um aplicativo no telefone Android ou o sistema iOS, e aí você vai estar aí na sua mão aí, ó, com toda a programação da TV Mar, canal 25, onde você estiver, na piscina, no quarto, no banheiro, na sala, no ônibus, no carro, no trabalho, se você estiver naquela horinha de folga, né? Então você vai ter essa oportunidade, sim. E aí você tem uma outra opção que é a GazetaWeb.com. GazetaWeb.com, lá em cima tem o nome TV Mar. Clique ali em cima, depois clique no Ao Vivo e você vai estar sabendo de tudo o que está acontecendo em Maceió, Alagoas, no Brasil e no mundo, através da sua TV Mar, canal 25. E além de você ter a oportunidade de saber de tudo o que está acontecendo em Maceió, através da GazetaWeb.com. Tá certo? Gente, olha, hoje aqui no nosso programa nós vamos receber a fonoaudióloga Adriana de Medeiros, que vai falar sobre o desenvolvimento da fala dos bebês. Pois é, eu estava vendo que tem uma pesquisa americana e canadense que o indivíduo ele é avaliado 37% exatamente pela fala, a forma como ele fala, o jeito de falar. E aí a pesquisa dizia que é até mais importante do que o próprio conteúdo que vai ser aplicado. Você veja a importância da fala. Portanto, é importante que você hoje aprenda um pouco mais, você que tem bebezinho, você que está grávida, você que pretende engravidar, ou você que tem uma amiga que tem um bebezinho, uma criança que fala um pouquinho errado, um pouco engraçado, dá uma ligadinha para ela, manda um WhatsApp, manda uma mensagem aí pelo Face, gasta uma ligação, né, para exatamente colaborar com esta família. E digo: olha, se liga aí no canal 25 da NET, ou vá pelo telefone Android, Gazeta Web, que é até mais fácil pela Gazeta Web. Vai aí, você vai assistir exatamente hoje a doutora Adriana de Medeiros, que vai dar todas as dicas, tá certo? Dicas importantíssimas que você não pode perder. E você vai ver também uma reportagem sobre o abastecimento de água, né, a Casal. Como é que ela está se programando aí para atender a demanda durante o carnaval, né, para não faltar o líquido precioso, a água, né? A Casal está com algumas deficiências, mas com certeza nessa matéria a gente vai ver como é que a Casal vai se virar aí, né? Vai estar programada aí para atender a essa demanda, tá certo? A gente deseja exatamente uma quarta-feira de muita alegria, de muita paz, de muita prosperidade, porque o seu programa já está no ar e com certeza é para levar maiores informações para você, telespectador, telespectadora. Agora, olha aqui, ó. Para quem ainda não foi conferir a exposição do corredor do artesanato no Maceió Shopping, ainda há tempo. Os grupos de economia solidária, atendidos pela Secretaria Municipal do Trabalho, Abastecimento e Economia Solidária, estarão no local até o dia 22 de fevereiro, com diversas peças de artesanato e artes manuais. Isso é muito bom, está lá no Maceió Shopping. Então você tem a oportunidade, você que também é aí um amante aí dessa área do artesanato, tá certo? E a Secretaria Municipal de Finanças informa que o prazo de vencimento da cota única e da primeira parcela do Imposto Predial e Territorial Urbano 2015 foi prorrogado para o dia 31 de março. O adiamento ocorreu devido a problemas com o fornecimento dos carnês e tem como objetivo evitar quaisquer danos aos contribuintes. O boleto está disponível aí no site que está na sua tela,
www.maceo.al.gov.br, né? O boleto está disponível exatamente nesse site. Ou aguardar a entrega do carnê em seu imóvel. Então, parabéns também para a Secretaria, para a Prefeitura de Maceió, a Secretaria de Finanças, porque às vezes eles erram e quem paga o pato é o pato, é a gente, né? Mas agora eles reconhecendo isso aí, prorrogaram o prazo, então eu quero parabenizar e nada mais justo do que essa atitude. E Maceió deve ficar mais uma vez lotada durante o carnaval, de acordo com a Associação Brasileira da Indústria de Hotéis de Alagoas, exatamente para os próximos dias, a previsão é de ocupação de 87,24%, superando aí o mesmo período do ano passado em 4,1%. Os turistas que chegam a Alagoas vêm na aposta do descanso, vêm apostando exatamente na ideia de descansar e em buscar as belezas naturais, contemplar as belezas naturais do nosso estado e que sejam muito bem-vindos mesmo, né? E vamos cuidar dos nossos turistas para que a gente possa tê-los aí no próximo ano aí multiplicando, né? Propagando as nossas belezas, né? A recepção dos alagoanos, que realmente é invejável. Nós temos uma boa recepção, sim, né? É um povo receptivo, é um povo alegre, que prestativo, e a gente tem que propagar isso, não temos que propagar apenas as coisas ruins, não. Então, o alagoano tem essa característica, os nossos hotéis estão aí em destaques aí internacional, a nossa culinária, né? Exatamente, nossos restaurantes em destaque também nacional aí, um destaque nacional muito importante, tá certo? Então a gente tem o prazer de dizer exatamente que a gente tem muita coisa boa sim e a gente precisa propagar essas ideias. Mas vamos passear um pouquinho aqui pela nossa Gazeta de Alagoas de hoje, tá certo? Tá aqui, ó. Defensoria pede soltura de menores infratores. Pois é, a Câmara Criminal do Tribunal de Justiça de Alagoas deve julgar hoje pedido de liberdade assistida para menores infratores na unidade de internação provisória masculina. A solicitação foi feita pela Defensoria após inspeção ser constatado superlotação e falta de estrutura. Não teria que soltar não, meu amigo. Tem que soltar não. Teria que ter a estrutura. Vamos pegar um pouquinho leve aí, porque o governo está chegando agora, mas a gente espera que o governador Renan Filho faça diferente. Poucos jovens, dá para cuidar, minha gente. Dá para aplicar a ressocialização, sim. E quer saber de uma coisa? Eu acredito na recuperação do indivíduo, acredito. Mas Ariel, aquele ali não tem jeito, não tem jeito, porque todos somos dotados de uma inteligência, de uma capacidade da gente mudar um pouco aí a nossa história, o nosso destino. Temos, Deus nos capacitou para isso. Então é necessário que o Estado assuma o seu papel, dê educação, cultura, arte, música, para que essas crianças, muitos são crianças mesmo. Ah, mas é desse tamanho, mas muitos têm atitude até ainda de criança. Eu estou falando porque um amigo meu que trabalha lá dentro, o Sariel, eu já chorei algumas vezes, já peguei aqueles meninos que a gente vê tão grandão lá, uns quase gigantes, brincando. Outros pedindo para que a gente cante para eles. A gente só sabe é criticar, meter o pau mesmo. Mas a gente não exige do Estado que se aplique os nossos dinheiros, os nossos impostos, para que possa realmente esses jovens serem ressocializados, poderem ter uma perspectiva, se espelhar em alguém. Não é soltar, não. Soltar, eles vão ver que é muito fácil e vão continuar aí no crime, nas drogas, no tráfico. Então tem que aplicar a ressocialização. Gente, 40, 60 jovens.
Se 3 mil dá para recuperar, vocês imaginam 40, 60 jovens. Agora, vá saber se tem professor dando aula lá. Não tem, não. Porque não tem incentivo, não tem estrutura, não tem segurança, muitas vezes. Porque não faz como Curitiba. Faça como Curitiba. Selecione professores e dê uma gratificação boa para ele. Agora, selecione quem tem vontade. Não é só pelo dinheiro, não. É quem tem amor, quem tem coragem mesmo de ir lá e tentar ressocializar. É. Agora, dê um incentivo, dê condição, dignidade para esses professores. Governador, assim como o senhor fez com alguns diretores, convoque, convide, faça isso, é bonito o que o senhor fez. Convide alguns professores, diga, nós precisamos de vocês. Vocês precisam da gente. Os seus filhos, seus netos vão precisar de um Estado melhor. Vamos lá para a guerra? Vamos para a guerra? Vamos. Então vamos ressocializar esses jovens. E não soltar. Vai soltar, vai cometer mais crimes. Sem a mínima ressocialização. Pois é. Deixe-te calma, Ariel. Né, Bruno? Deixe-te calma. Deixe-te calma. Então a gente precisa realmente... Está aqui, ó. Né? Representantes do Fórum de Combate à Corrupção de Alagoas cobraram ontem da mesa diretora da Assembleia Legislativa transparência nos gastos da casa. Vamos procurar, deputados, ir lá, visitar lá exatamente como é que está a situação de estrutura lá no presídio de internação dos menores, inclusive nos adultos também. Vamos trabalhar, vamos fazer alguma coisa, transparência. É isso que a gente precisa. Deixe de calma, Ariel, deixe de calma, né? Então a gente precisa, sim, dessa... exatamente do comprometimento da sociedade. Mas eu quero chamar um intervalo, só que antes disso eu quero chamar a atenção de vocês, telespectador, telespectadora, para algo muito importante. Eu fiz questão de escrever aqui e quero... e ontem eu esqueci de falar sobre isso. Cuidado com o que a gente está publicando. Eu falo a gente porque todos estamos utilizando aí as redes sociais. Então, mas vamos ter cuidado com o que a gente publica ou republica, repassa. Cuidado, cuidado. Agora há pouco recebi lá um jovem algemado e aí alguém falou que tinha sido um crime terrível, né? E quando a gente foi olhar... A família colocou o boletim de ocorrência, foi embriaguez, ele resistiu lá aos comandos lá da polícia, e aí se alterou, mas não foi nada daquilo que tinham publicado, e eu tinha feito a observação. Depois liguei para a pessoa e falei, não faça mais isso, você pode acabar com uma vida ou com uma família. Hoje na academia eu estava falando, não publique. Publicaram também que o tubarão... tinha destruído não sei quantos pescadores, mentira. Isso é publicação também enganosa, não faça isso. Vamos acabar com a imagem do nosso município. Então, tudo que se publica tem que ter cuidado, né? Tá aí, isso é chamado de web jornalismo, né? Ou cidadão, é o jornalismo cidadão, é mais ou menos isso aí. É alguém que está lá na hora certa, no dia certo, e flagrou lá uma cena, um caso, e aí ele publica. Isso é bonito, é bom, tá aí a velocidade das informações, mas tem que ser feito com responsabilidade. Tem que ser feito com responsabilidade. Então vamos averiguar, vamos investigar, peça o boletim antes de você publicar qualquer coisa, porque a gente não pode estar brincando com a vida das pessoas, não. Então vamos ter cuidado com aquilo que a gente está publicando nas redes sociais. É bonito? É. É interessante? É. Está aí a coisa muito moderna, a velocidade das informações, mas tem que ser feito com muita responsabilidade. Eu nunca esqueço do que o nosso diretor Vonney Malta sempre fala. Vamos averiguar, vamos ver se é verdade, vamos ouvir as duas partes. É assim que deve ser feito qualquer publicação, com muita responsabilidade. Ainda dá tempo você dar aquela ligadinha para aquela sua amiga que o filhinho dela fala diferente. Pois é, todo mundo acha engraçadinho,
Mas será que isso não pode ser muito prejudicial para ele no futuro? Tudo isso e muito mais daqui a pouco. Não sai daí, porque a fonoaudióloga está aqui, Adriana de Medeiros, já está no nosso estúdio, vai falar tudo sobre isso e você pode fazer exatamente agora essa ligação para que a sua amiga, seu amigo possa sintonizar o canal 25 da NET. A gente volta já já. Quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Se querer Maceió crescer e ficar cada vez melhor, a Câmara Municipal também. E por isso aprova leis para você, cidadão. Divulgação e difusão da literatura lagoana nas escolas municipais. Vacinação de idosos em domicílio. Divulgação da gratuidade na emissão de diploma histórico escolar. A cada dia, novas ações são desenvolvidas. Conhecer as leis é garantir os seus direitos e deveres. Acesse, dialogue, colabore. Câmara Municipal de Maceió. Fortalece aí meu coração, daquela força, meu coração. Fortalece aí meu coração. Fiquei muito honrado porque essa música é uma parceria minha com o Adriano Siri, de quando a gente fez parte do Fino Coletivo. Eles acabaram, essa música não foi gravada por eles, eu acabei gravando ela no meu disco de 2007. E acho que foi uma honra pra mim, porque eu acho que ela tem esse refrão mesmo que convoca as pessoas a se ajudarem, né? Eu acho que essa coisa. Até a noite, juntos, finalmente, fortalece aí meu coração, daquela força, meu coração, fortalece aí meu coração. Oi, sou o Thiago Vasconcelos. Sou o Júnior Almeida. Sou o Marquinhos. Eu sou o Vado. Eu sou a Milaniora. Fortalece aí. Eu tive a experiência de sair do meu corpo. Primeiro flutuei com o vento. Depois me vi pelos olhos dos outros. Eu fui um pássaro. Fui um idoso. Fui criança. Fui minúsculo. Me senti livre, excitante, renovado. E aí eu voltei pro meu corpo. E gostei de ser eu. Novo Honda Civic 2015. O carro onde você quer se ver. Acabou. Ninguém mais vai pagar aluguel. Chegou o lançamento da quarta fase do Reserva Maragogi, o maior projeto residencial de Maceió. Parque Barra Grande. APs de 2 quartos com suíte, lazer de clube e a segurança de um bairro totalmente planejado, perto do shopping e da Via Expressa. Mensais a partir de apenas R$ 199,00. Eu disse R$ 199,00. E ainda condições especiais de lançamento. Ligue já. 4004-9000. O
quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Estamos de volta. Olha aqui, eu quero mandar um abraço para a Rose da Ponta Verde, pois é, a mãe da Juju. Um abraço muito carinhoso, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, tá certo? Toda a TV Mar agradece pelo seu carinho, tá certo? Gente, hoje a Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito de Maceió vai realizar uma blitz ali na Praia da Avenida, no Pontal da Barra ali, exatamente próximo ao Pontal da Barra, tá certo? A medida, ela vai orientar exatamente os motoristas para que redobrem a atenção durante os próximos dias, quando começa o carnaval. A orientação maior será em relação ao risco de misturar álcool e direção. Portanto, todo mundo já está ficando careca de saber. Meu amigo, se bebeu, não dirija. É uma arma, né? Poderosíssima, né? Então você não pode fazer isso. Apesar que já estão me dizendo aí que Ariel, a gente tem que escolher ou dirigir ou beber, porque o combustível está caro, né? E a bebida também não é barata, então o cara tem que escolher ou beber ou dirigir. Então, ainda bem, né? Porque pelo menos ninguém vai estar bebendo e dirigindo por aí, tá certo? Mas fica aí a orientação do pessoal exatamente da SMTT, tá certo? E é importante que a gente tenha consciência, não adianta orientação, não adianta palestras, se a gente não se policiar, não ter a consciência realmente de que não pode, é proibido, não pode. É uma arma muito poderosa, tira famílias, acaba com famílias, portanto, vale a pena a gente pensar 10 vezes antes de beber e dirigir, tá certo? Agora olha aqui, ó, faltam apenas 2 dias para o início do carnaval e muita gente deve ocupar o litoral alagoano, o belíssimo litoral alagoano, para aproveitar os festejos de Momo. Será que a Casal está preparada para atender a demanda necessária de água? Pois é, a repórter Meline Lopes esteve na companhia e traz mais informações. Vamos conferir. Carnaval chegando, época de festa, época de diversão, mas diversão que também combina com responsabilidade. Essa, inclusive, é a preocupação da Companhia de Saneamento de Alagoas, a Casal. E quem está aqui ao meu lado é o Wallace Padilha, superintendente técnico. Vocês estão se preparando de que forma para abastecer, sobretudo, as cidades do interior, nessa época de grande demanda, grande aumento populacional? Nessa época de carnaval, a gente já começa a fazer algumas manutenções preventivas. Revisão nos quadros elétricos, revisão nos equipamentos. Na parte de poços, nós sacamos a bomba, observamos a tubulação, substituímos alguns equipamentos que estejam já com indicativo de problema para evitar o máximo possível algum contratempo durante o período de carnaval, pois os consumos nessas cidades litorâneas eles triplicam até, então o sistema tem que estar com toda a confiabilidade possível. E também existe uma equipe de plantonistas, é isso? Ah, sim. Nós montamos um plantão em todos os dias do carnaval, com equipe de engenheiro, eletricista, mecânico, equipe de poços. Até no próprio atendimento, a gente abre no sábado e domingo, porque na cidade litorânea muitas pessoas chegam para passar o carnaval e encontram a casa desligada, né? Porque deixam desligada no período que não usa, então eles precisam solicitar a religação. Então eles podem se dirigir ao posto de atendimento da Casal, que lá vai ter atendente para justamente providenciar a religação dele quando solicitada.
Inclusive, as pessoas que desejarem fazer alguma denúncia ou alguma solicitação, os telefones continuam e os atendimentos funcionam normalmente, é isso? É, isso eu queria colocar. Nós temos o telefone, que é o que a gente chama normalmente o 95, que é 0800-082-0195. Esse funciona o dia todo. Agora nós temos outro telefone, 3315-3173. Esse funciona 24 horas. É uma central de controle de operação da capital, mas nesse período pode qualquer reclamação, mesmo do interior, esse telefone 24 horas, ele vai estar funcionando, tem gente de plantão, ele encaminhará a reclamação ou a informação para as gerências respectivas. Agora sim, a equipe da Casal está fazendo a parte dela, mas é muito importante lembrar aos foliões e às pessoas que estão nesses locais que também depende deles o uso racional dessa água. Ah, exatamente. Eu sempre coloco o seguinte, a população precisa entender que tem que dar a sua parte. Então, o que é que a gente vê no carnaval, que já é uma preocupação, mas que o pessoal pode se estruturar para um próximo ano? Normalmente, a reserva que tem numa casa é para uma família. O pessoal aluga a casa e bota 4-5 famílias dentro de uma casa com uma reserva, às vezes, de 1.000 litros ou até de 500 litros. É lógico que vai faltar água, não é? Então, e também, como tem um grande consumo, nem sempre você tem pressão na rede suficiente para estar enchendo a caixa durante o dia. Então, o que é importante é que as pessoas tenham uma reserva compatível com o número de pessoas que estejam na casa e também tenham cuidado nos chuveirões, naquelas bengalas que fazem, botam na calçada para todo mundo tomar banho, porque isso termina comprometendo um sistema que não foi dimensionado para 3, 4, 5 vezes a população que ele deveria abastecer. Ok, muito obrigada pelas informações. O Wallace Padilha, superintendente técnico da Companhia de Saneamento de Alagoas. Meline Lopes, com imagens de Flávio Santos para a TV Mar, canal 25 na NET. Pois é, Meline, a gente espera que a Casal realmente atenda aí as necessidades dos consumidores, né? E a gente fica feliz se isso acontecer, porque deve ser, eu já passei por isso. É muito ruim você estar num carnaval, né, num feriado, e realmente não ter esse líquido precioso aí para tomar banho, para beber, para enfim, para brincar. Não tendo, é muito mais complicado. Agora me fala uma coisa, quando meu filho vai começar a falar? Essa é a pergunta de muitos pais, muitas mães, né? Que faz exatamente essa pergunta, quando será que ele vai falar? Quando é que será que o meu bebezinho vai falar? E aí espera ansiosamente pela primeira palavra do bebê. Em média, as crianças começam a balbuciar com 1 ano. Os primeiros sons estão mais para sílabas do que para palavras. Mas será que existe alguma forma de ajudar o desenvolvimento da fala? É sobre exatamente esse assunto que a gente vai falar aqui com a fonoaudióloga Adriana de Medeiros, né? Ela que é pernambucana, formada na Universidade Católica de Pernambuco e trabalha exatamente com crianças. E aí já vai a primeira pergunta, né? As crianças costumam imitar o adulto? Pois é, com a fala, o jeito, não só o jeito do adulto, mas especialmente com a fala. E também funciona exatamente assim, doutora, com a fala. Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ariel. Prazer estar aqui falando sobre a fonoaudiologia. Então, respondendo a sua pergunta, as crianças, elas começam a falar realmente em torno de 1 ano e aí vão começando a por essas sílabas e aí depois vem a formação de palavras e a formação de frases, de 1, 2, 3 palavras, né? De acordo com esse desenvolvimento inicial e a estimulação dos pais. Quantas palavras normalmente no começo? Olha, é esperado nos primeiros 2 anos que elas tenham um vocabulário de até 200 palavras, mas isso é um número que a gente não pode fixar. Pode ser menos, um pouco menos e pode ser um pouco mais. Interessante, interessante. Agora me fala uma coisa, existem crianças que falam com menos de um ano, isso, né? 9, 10 meses, já começam algumas palavras. E a ideia que a gente tem, e às vezes a gente não tem exatamente a experiência, né? Ou o conhecimento do que a gente deve fazer. Deve estar sempre ajudando, corrigindo a criança na fala, porque alguns adultos acham muito engraçado, a gente acha engraçado o jeito da criança falar, imitando e falando no começo um tanto errado. É interessante que a gente procura sempre corrigir essas crianças? Não, Ariel. Até porque, exatamente, a criança ela está aprendendo, então ela precisa
colocar para fora aqueles sons, mesmo que não seja da palavra correta. O que o adulto deve fazer é apenas repetir a palavra de forma correta. Por exemplo, se uma criança diz, ah, eu quero água, ao invés de dizer, eu quero água, então o que é que o pai deve fazer? Ah, você quer água, meu filho? Então vamos tomar aqui a água. Então ele está naturalmente fazendo com que a criança perceba que o som correto da palavra é água e não aga. Porque o que é que acontece? Se o adulto vai corrigindo sempre a criança começa a ficar ansiosa para falar. E isso pode gerar um outro problema, que seria a gagueira. Então a criança pode ficar nervosa para falar, pode ficar angustiada e começar a gaguejar. E isso se tornar realmente um problema para ser tratado com o fonoaudiólogo. Interessante. Então isso aí já pode até causar algo muito pior. Isso. Né? Então essa correção ela deve ser feita de uma forma muito sutil, repetindo a palavra, de preferência algumas vezes, a palavra correta. Para que a criança possa ir absorvendo a ideia da palavra correta. Isso, e dentro do contexto. Então não é só repetir a palavra. Sim, sim. Fazer dentro de um contexto para que faça a comunicação de forma correta. Aí eu quero água, tá? Você quer água. Exatamente esse contexto você não vai estar fugindo, né? Você está dentro exatamente do contexto. Muito interessante, muito interessante. Agora me fala uma coisa, a gagueira, ela é provocada principalmente por esse motivo ou tem algo mais comum que provoca a gagueira? Existem várias teorias para o aparecimento da gagueira de uma forma que ela precise de tratamento. Então, uma dessas fases que a criança está passando é exatamente como ela não tem todo um vocabulário correto, ela começa a dar algumas hesitações, ela parar para pensar. E essa gagueira, se vem uma alteração já firme, vem exatamente de uma pressão dos pais, pode ser muitas vezes. Existem teorias que falam sobre alguma causa orgânica e psicossomática. Então, tem um conjunto de fatores envolvendo para que essa gagueira surja na fala da criança. Interessante, interessante. Eu percebo que quando eu estou um pouco nervoso, ou atrasado, apressado, e preciso falar, então eu percebo que eu entro um pouco numa certa gagueira, mas eu me policio e consigo me corrigir nesse aspecto aí. Então, eu estava vendo, Adriana, uma pesquisa americana e canadense, se eu não me engano, acho americana certeza e me parece também que canadense, que o indivíduo ele é avaliado principalmente com o jeito dele falar, a forma dele falar. E isso, aparentemente, é algo muito simples que eu estou falando aqui, mas não é simples. Então, se a gente começa a corrigir, ajustar a criança na fala, ela pode ganhar muito, pode não, ela ganha muito como adulta. Senão, esse problema como criança pode ser levado para a vida adulta e ela tem um problema seríssimo de não conseguir, por exemplo, um emprego, de ter timidez por alguma deficiência na fala. E essa pesquisa, você já viu essa pesquisa americana? Você lembra dessa pesquisa? Eu sei qual é essa pesquisa. Inclusive, a gente trabalha em cima exatamente nessa avaliação da criança. Porque nesse processo que você está avaliando a fala, todo o comportamento de linguagem, podem ter já aspectos que vão dizer que essa criança já tem uma dificuldade ou que a gente possa já prevenir. Como é o caso da gagueira que você falou ainda há pouco. Então, a criança pode estar gaguejando em alguns momentos, mas aquela gagueira ainda não está instalada. Então, é isso que precisa ser avaliado para saber em que momento existe para fazer essa orientação para que a criança não precise fazer nenhum tipo de tratamento. Mas se já está instalada a gagueira, ela realmente vai precisar de um acompanhamento fonoaudiológico. Pois é, e a gente precisa ter muito cuidado, né, se policiar muito, porque é muito bonitinho uma criança começando a gaguejar, está começando a falar, gagueja um pouquinho, bonitinho, engraçadinho e tal, mas isso é muito sério e é necessário procurar um especialista para exatamente corrigir, porque senão isso pode ser um problema seríssimo para o futuro dessa criança, não é? Agora, no ano passado foi aprovado o teste da linguinha. Qual é a importância desse teste para os recém-nascidos? Então, a gente vai já fazendo uma avaliação dentro do hospital, a gente já faz o fonoaudiólogo essa avaliação
para que veja não só a amamentação, mas todos os aspectos relacionados a ela. E um desses aspectos diz respeito ao frênulo da língua, ou seja, o freio da língua, como é popularmente chamado. Como é que é? A gente ouve isso, mas assim, na prática a gente como leigo não tem muita noção. Mas como é que... Você trouxe imagens para a gente ver exatamente? Tem umas imagens. Passar umas imagens aí, Bruno? Vamos ver? Eu quero entender como é que é esse freio da língua. Então, nessa imagem aqui abaixo, onde a gente está vendo o dedo enluvado, certo, mostra exatamente o momento que a gente está fazendo a inspeção da anatomia do frênulo da língua. Então, ali eu vou ver onde é que está a fixação dele, no assoalho da boca e no assoalho aqui da língua. Dependendo dessa fixação, depois o que é que eu vou analisar? O frênulo da língua é exatamente aquela parte ali onde está abaixo dos dedos? Isso, exatamente. Aquele fiozinho que está ali entre os dedos é o frênulo da língua. Certo. Naquela foto ali não tem nenhuma alteração do ponto de vista anatômico. Certo. Então a gente vai ver nessa outra foto de cima, a gente já tem uma alteração anatômica. Então você vê que a parte superior do frênulo ela está colando bem na ponta da língua. E isso pode fazer limitação nessa movimentação da língua, primeiro para sugar, ou seja, durante a amamentação. Então, por isso que a gente faz dentro do hospital, para verificar essa mamada da criança. E futuramente, se não tem essa correção, ela poderá ter algum problema para falar ou mastigar ou engolir. Essa do lado esquerdo tem um probleminha, não é isso? Tem. O do lado direito está normal. Isso. Esse do lado esquerdo, se não corrigir, quais os problemas futuros, quais as consequências na prática, na íntegra dessa pessoa? Então, imediatamente, o que é que pode acontecer? Ela ter dificuldade para mamar. Certo. E aí a criança cansa para mamar porque a língua não faz a movimentação correta. Entendi. E aí o que acontece? A criança deixa de mamar, então há o desmame precoce. E o Ministério da Saúde já vem trabalhando para aumentar as taxas de aleitamento materno exclusivo. Correto, é isso mesmo. Interessante, muito essa próxima aí, ó. Comenta, por favor. Ali onde está a seta amarela, então está mostrando que o frênulo, a gente não consegue ver bem, não dá para visualizar corretamente como o do anterior, mas a gente consegue com a manobra visualizar. Na foto da esquerda, a gente já vê aonde está a inserção, não só curta, mas anterior. Se você percebe, o finalzinho do frênulo está batendo na gengiva inferior do bebê. Estou vendo. Então está pior ainda do que aquela outra situação. É muito mais fácil você ter um problema de alimentação. De alimentação. Já inicialmente, agora, e também... E na fala, qual vai ser a consequência se não corrigir? Ela não vai conseguir pronunciar alguns fonemas, como, por exemplo, o R vibrante, de cara, de coroa, que ela precisaria de uma movimentação maior da língua para produzir esses fonemas. Interessante. Então, não teria essa vibração do cara, coroa. Isso, provavelmente, né? Porque o R é o que precisa de uma maior movimentação dessa língua, maior mobilidade. Agora, a gente está vendo aí, interessante, gente, a gente está no século XXI, 2015, eu ia falar 2014, 2015, quer dizer, o teste da linguinha, ele foi aprovado o ano passado, quer dizer, hoje é obrigatório, não é isso? Hoje é obrigatório, a criança só pode sair do hospital com o teste da linguinha. Agora, veja aí, na prática, a importância do teste da linguinha. E essa imagem que a gente vai ver agora, pode comentar, por favor? Isso. Na imagem da esquerda, a gente está demonstrando ali, tem uma boca aberta, onde mostra onde é que fica a fixação do frênulo da língua. Na parte inferior, a gente tem a boca aberta com a língua baixa, mas já mostrando essa inserção mais anterior, como é o caso daquela foto em seguida da língua, em que ela está com o frênulo lingual bem curto e anterior, que está ampliado nessa foto da direita. Para mostrar que uma criança, para fazer aquele movimento que aquele bebezinho está fazendo ali, de colocar a língua para fora, com essa alteração do frênulo lingual, ele não consegue. Então, ele não consegue colocar para fora, então a gente precisa movimentar a língua, não só para a fala, mas também para se alimentar e exercer também outras funções. Pois é, a Adriana está aqui falando e eu fazendo os movimentos na língua aqui, parece que está tudo normal aqui comigo, né?
Então, é interessante, veja que isso na prática é simples de se identificar, é logicamente, com um profissional qualificado, um profissional preparado, mas que, de um modo geral, é algo simples de se identificar. Agora, a gente fica imaginando uma coisa tão simples, se não for corrigida, a consequência terrível, né, na vida desse indivíduo, dessa moça, desse homem, desse rapaz, porque eu estava vendo, teve um caso, não vou citar aqui por uma questão de ética, que a pessoa não conseguiu o emprego por ter dificuldades na fala. E isso poderia ter sido corrigido com muita facilidade quando criança, quando adolescente, enfim. E a pessoa deixou exatamente a falta de conhecimento, Adriana. A falta de conhecimento das pessoas, a falta de conhecimento da gente é que faz exatamente a gente ter tantos problemas na vida, né, podendo ser corrigido de uma forma tão simples. A gente vai fazer o seguinte, tem outras perguntas e outras imagens para mostrar, mas é daqui a pouco, logo depois do nosso intervalo, não saia daí que a gente volta já. Quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Eu tive a experiência de sair do meu corpo. Primeiro flutuei com o vento. Depois me vi pelos olhos dos outros. Eu fui um pássaro. Fui um idoso. Fui criança. Fui minúsculo. Me senti livre, excitante, renovado. E aí eu voltei pro meu corpo. E gostei de ser eu. Novo Honda Civic 2015. O carro onde você quer se ver. Acabou. Ninguém mais vai pagar aluguel. Chegou o lançamento da quarta fase do Reserva Maragogi, o maior projeto residencial de Maceió. Parque Barra Grande. APs de 2 quartos com suíte, lazer de clube e a segurança de um bairro totalmente planejado, perto do shopping e da Via Expressa. Mensais a partir de apenas R$ 199,00. Eu disse R$ 199,00. E ainda condições especiais de lançamento. Ligue já. 4004-9000. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Estamos de volta aqui ao meu lado, a fonoaudióloga Adriana de Medeiros, né? Muita experiência, muita coisa boa que ela está passando aqui para a gente entender. Gente, olha, a coisa é muito mais séria do que a gente possa imaginar, né? Aí eu vou perguntar, o freno lingual, ele é hereditário? Sempre hereditário? Pode ser algum outro tipo de problema na formação?
Não, ele tem uma carga genética, então se uma mãe tem um freno lingual curto e anteriorizado, um dos seus filhos poderá ter por conta dessa carga genética. Então pode ser hereditário e pode ter sido na hora da formação mesmo da criança, durante o feto, na formação do feto, né? Que ele não se formou tudo adequadamente, como no caso de uma fissura lábio-palatina, é a mesma coisa. Que não se formou durante essa fase embrionária. Certo. Adriana, me fala uma coisa, nos seus 20 anos de experiência, tem alguma história, algum fato que lhe marcou, que você nunca esqueceu? Tem alguma coisa que você possa falar pra gente, contar pra gente? Tem, sim. Tem um fato de que uma mãe veio com uma criança de 5 anos para fazer uma avaliação fonoaudiológica, porque a criança não estava falando direito e a suspeita era que ela tinha um freio curto. Então, quando a gente fez a avaliação, a gente viu realmente que a criança tinha esse freno curto, precisava fazer a cirurgia e, em seguida, o acompanhamento. Mas, conversando com a mãe, que já tinha 35 anos, e aí eu perguntei, fiz uma avaliação com ela também, porque eu percebi que ela também tinha alguma alteração na fala. E aí eu vi que ela tinha também um freno lingual curto, só que ninguém nunca tinha prestado atenção nisso, nem na fala dela, nem na queixa, porque ela chegou a relatar que tinha dificuldade para beijar. Dificuldade para beijar? Isso. Por que dificuldade para beijar? Porque na hora que a gente vai fazer um beijo de língua, então a gente precisa de uma movimentação da língua. Como o freno lingual dela era curto e anterior, então ela não conseguia fazer a movimentação e aí cansava. Então a dificuldade que ela disse foi, eu tenho dificuldade para beijar. Então você veja que envolve o relacionamento dela. Né? Eu estou aqui imaginando a angústia dessa mulher, mais ou menos 35 anos, né? E vamos dizer que ela tem aí uns 20 anos ou 20 e poucos anos de beijos, né? E cansava, então, quer dizer, a coisa é realmente muito mais séria. Então, alguém com um problema de freno lingual pode ter problema para beijar. Isso. Interessante. Porque uma das funções que a língua exerce está relacionada ao ato de beijar também. O movimento da língua, a gente começa a entender como é que realmente a coisa funciona. E eu estava também pensando agora que hoje a criança, teoricamente, né, segundo determinação do Ministério da Saúde, não pode sair do hospital sem fazer o teste da linguinha. Correto? Não pode sair. Agora, a gente fica imaginando de 3, 4 anos para trás, quantas crianças poderiam não ter problemas, né, na fase adulta, se tivesse sido resolvido algo teoricamente tão simples. Não é isso? Com certeza. Por isso a importância do diagnóstico precoce. Então, o Ministério da Saúde, inclusive, ontem teve uma reunião em São Paulo para exatamente verificar como é que o Ministério da Saúde pode promover para que o teste da linguinha seja dentro das políticas de rede de atenção à criança. Como é que é isso? Por exemplo, não adianta só eu diagnosticar que a criança tem um freno lingual curto. Depois de diagnosticado, o que se vai fazer? Sim. Tem que se fazer a cirurgia e depois da cirurgia essa criança precisa de um acompanhamento. Então, essa mãe e essa criança precisam estar inseridas em um programa de assistência aonde ela possa ser acompanhada pelo fonoaudiólogo dentro da rede do SUS. A senhora estava me falando que um outro caso de mãe com gêmeos. Como é que foi esse caso? Então, a gente estava na maternidade avaliando os bebês e tinha uma mãe de gêmeos. E na hora da avaliação, os dois apresentavam freno lingual curto e anteriorizado. E aí eu conversando com a mãe me disse, eu também tenho o freno lingual dessa forma. Então a gente vê já uma alteração com uma carga genética influenciando nas duas crianças, que eram bivitelinas, então eram gêmeas que não eram iguais totalmente, e a gente conseguiu fazer a indicação, o bebê com um mês de vida, ele conseguiu fazer a correção do freno lingual, todos dois, e a mãe voltou para a gente fazer o acompanhamento, a criança mamando exclusivamente no peito, super bem, e a mãe super contente.
Que legal, gente. Olha, essas histórias é que vão, assim, emocionando a gente e mostrando que tem jeito. É. Tem jeito, tem jeito. É só vontade, é só dedicação. E eu falo sempre aqui, Adriana, que o papel realmente não é só do governo, do prefeito, é de cada prestador de serviço, é de cada... cada pessoa que passou num concurso, um cargo de comissão, qualquer pessoa que esteja prestando um serviço para a sociedade através de algumas instituições que possam se doar, que possam realmente se dedicar, né? Agora, algumas crianças costumam engolir palavras. Uhum. A gente falou sobre isso? Não, né? Qual é a forma? A gente pode corrigir? Qual é a forma correta dos pais corrigirem essa criança que engole palavras? Então, por que a criança engole palavras? Primeiro porque ela está numa fase de desenvolvimento muito ativo dessa comunicação. Então, na ansiedade de falar, ela começa a engolir algumas palavras porque ela quer falar, ela quer se comunicar. Certo. Então, os pais, eles não podem falar a palavra por ela, né? Por quê? Porque aí volta aquela questão da gagueira. A criança está em desenvolvimento, então ela precisa deixar ela falar naturalmente, sem nenhuma interrupção do adulto. Quando ela terminar de dizer o seu discurso, é que o adulto vem para fazer a sua estimulação da forma correta de falar. Então, para que a criança não tenha gagueira. Adriana, uma pergunta que eu vou fazer, que na minha mente já não caberia mais, essa pergunta, porque teoricamente os bebês agora têm que sair das maternidades já com o teste da linguinha, mas assim, que característica os pais identificam na fala do filho, da filha, que é importante que ele vá procurar urgentemente um profissional fonoaudiólogo, um outro profissional da área? Qual o momento? Tem alguma dica que você possa dar para o pai que está em casa, para a mãe que está em casa agora? Com certeza. Principalmente quando a criança ela já tem 2 anos e ela não está falando nada, então isso já é uma situação agravante. Então, porque a criança deveria estar já falando algumas palavras. Tá, 2 anos? Não é 1 ano e 1 mês, 1 ano e 2 meses, não? 2 anos, teria que esperar os 2 anos mesmo? É, porque 1 ano, 1 ano e 2 meses, a criança ainda está... Ela pode não falar nada ainda, mas a fala está em desenvolvimento. Não é esperado que ela, com 1 ano, 1 ano e 2 meses, vai iniciar as primeiras palavras. Ela pode iniciar com 1 ano e 5 meses, certo. Com 1 ano e 6 meses. Pode ser normal, até aí está tudo normal. Pode ser normal. Certo. Agora, se eu estou com uma criança que vai fazer 2 anos e não fala nada, é preocupante, então os pais têm que procurar. Ou, se os pais têm alguma dúvida nesse período antes dos 2 anos... Se eles acham que a criança não está falando nada ou está falando muito pouco, é válido solicitar uma avaliação do fonoaudiólogo para orientar de como você estimular melhor essa fala da criança, porque pode ser que a criança não tenha problema nenhum, seja só uma falta de estímulo dos pais para que essa criança desenvolva melhor a fala dela. Pois é, gente. Olha, eu acho que... Acho não, tenho certeza que essa entrevista é muito importante. A gente vai possivelmente marcar uma outra oportunidade, né, para a gente falar de um outro assunto. Tem aquela imagem, Bruno? Tem como passar aquela imagem agora, rapidinho, para a gente? Essa imagem aí da mãe amamentando. Isso. Essa, a foto da esquerda, é o símbolo do teste da linguinha. E na direita a gente está demonstrando que o teste da linguinha, ele começa na avaliação estrutural, mas termina na avaliação funcional, que é verificar essa mamada, porque essa dificuldade inicial da amamentação pode ser devido à alteração do freno lingual. Pronto, gente, olha que coisa maravilhosa, linda, né? Não tem como a gente não ficar feliz vendo uma imagem como essa aí. E aí a gente fica muito feliz, muito obrigado, tá certo, pela entrevista, obrigado mesmo, muito sucesso, muita graça divina, que você possa cuidar ainda mais de muitas crianças para dar exatamente uma perspectiva de vida ainda maior para esses bebês, tá bom? Muito obrigado mesmo, tá? Gente, olha, a Universidade Federal de Alagoas realiza no próximo dia 26 de fevereiro o primeiro simpósio de prevenção de LER e DORT.
O evento acontece no auditório do Hospital Universitário a partir das 8h30. O objetivo é sensibilizar a sociedade quanto ao aspecto relacionado ao ambiente de laboral que podem desencadear as lesões por esforços repetitivos, a LER ou as doenças osteoarticulares relacionadas ao trabalho, que é a chamada DORT. E eu estou aqui ao lado, né, de uma fonoaudióloga e falando aqui enganchado, mas é exatamente assim. Por isso a gente precisa de mais calma para poder falar. Mas está aí essa dica para todo o pessoal que está voltado, relacionado a este assunto. E a Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito de Maceió vai introduzir mais dois trechos de faixa exclusiva para ônibus na cidade. Dessa vez, a implantação será nas avenidas Comendador Leão e Dona Constança. A expectativa da Prefeitura é que a medida comece a valer até o mês de abril. O sistema de uso deve seguir o mesmo da Avenida Fernandes Lima e acontece que vai acontecer exatamente para melhorar o fluxo de coletivo na parte baixa da cidade. Portanto, está aí mais uma atitude da Prefeitura de Maceió, da SMTT, e aquilo que a gente vinha falando desde a semana passada, que os ônibus realmente precisam fluir de forma mais eficiente para que as empresas também não sejam prejudicadas e as pessoas que utilizam esse tipo de serviço público não fiquem tanto tempo dentro dos coletivos. Portanto, parabéns aí, a gente espera que isso venha melhorar ainda mais o trânsito de Maceió. Muito obrigado pelo seu carinho, obrigado pela audiência, obrigado por você permitir que a Adriana de Medeiros, Ariel Fernandes, toda a equipe da TV Mais estivesse aí na sua casa por alguns minutos, mas você não pega agora nesse controle. Espera só mais um pouquinho, porque você vai continuar com a programação da sua TV Mais Canal 25, na companhia do querido e do amigo Wilson Júnior com a Vez do Povo. Obrigado e até amanhã, se ele, Papai do Céu, nos permitir. Tchau, tchau.